Boa tarde, gente. Brasil, a esperança está em Jesus, pois só Ele te fará sorrir. Poxa, João do céu. Eu não fico... É constrangedor de entrevistar depois que eu ouvir cantar. Eu não consigo nem falar muita coisa, velho. Imagina, de jeito Que nenhum. loucura. Aliás, eu entrevistei antes de você um grupo novo, né? Terno Saia. Sim. E os caras ficaram tremendo você fazendo participação com os caras. Imagina. É isso, mas é isso mesmo. Mas é aquele carinho, né? A gente, quando tem carinho por alguém, você fica assim, né? Pô, o cara vai cantar junto comigo, é um negócio... João, eu vou falar uma coisa aqui que parece clichê. É uma frase clichê, mas eu não tenho como... O cara é uma lenda viva. Sim. Você é meio que uma lenda viva. Você sabe disso. Não, cara, eu me considero um jacaré, não um dinossauro. Porque tem a primeira geração que é o dinossauro, né? Eu já vim colhendo que os dinossauros plantaram, então eu já sou jacaré, já é segunda. Você viu que eu nem coloquei nada ligado à idade. Falei lenda como um cara que parece que... Eu tô com 52 anos, não tem que esconder a minha idade. Antes de mim tem uma geração que batalhou muito pela música brasileira, no sentido que fazer música cristã brasileira, né? Então eu sou meio discípulo desses caras, Sérgio Pimenta, Guilherme Quera, Aristeu Pires, esses caras eram compositores que é a minha praia, né, Alex? Eu toco música brasileira, cara, é o meu jeito de me expressar, né? Maneira de... Cara, eu tinha várias perguntas, mas eu mudei todas durante o show, porque eu me emocionei demais ali, em vários momentos de muita emoção, muita... Lembrei da minha mãe, que Deus a tenha, de canções que ela amava também. Mas eu vou fazer perguntas em cima do que você falou aqui em cima. Primeiro, uma coisa que você falou fantástica, eu quero te perguntar. Pra que é a música? O que serve a música? A música, pra mim, ao meu ver, a música tem que serve para ensino, né? A música, ela tem a principal função de ensino, assim como toda arte, né? A gente não pode só usar a música, pensar na música só como um meio para um fim. Ela também é um meio para um fim. Não existe música santa, profana, ré menor, profana e mi maior divino. Mas, como um meio para um fim, ela tem que ser um meio muito bem feito, para a gente não correr o risco de ouvir qualquer coisa, já que a nossa fé vem pelo ouvir, né, Alex? A nossa fé vem pelo ouvir. Se eu ouvir qualquer coisa, há o risco da minha fé virar qualquer coisa. Então a música tem uma responsabilidade muito grande, quem é músico, de fazer uma música que seja voltada ao ensino, que ela ensine, que ela traga pra gente conhecimento. Glória e majestade, força e formosura no seu santuário. Honestamente, eu não me acho nenhuma referência, mas assim, eu fico feliz de ter... Ô, João, Não, você tá velho com esse papo, tá não? É isso, imagina. Você não é uma referência. Eu podia falar, pô, eu sou... Não, imagina, você acha que eu vou falar aqui que eu sou... Pensa bem, Alex. Cara, esse cara aqui é um sonho, bicho. Não, velho, eu acho que isso aqui... Velho, você é uma delícia. Eu tenho uma autocrítica sobre o meu trabalho. Eu acho que quem faz música, o cara que se envolve... Marcos Almeida, ele é uma referência nacional ou não? Camarada. Só porque ele tá insistindo em dizer que ele acha que Humildade, não é uma aqui. lenda. Humildade não. Que a humildade é o seguinte, é você saber o quanto você é, nem mais nem menos, não é isso, Marcão? Porque humildade não é pensar menos de si mesmo, nem mais. Não, deixa eu falar. Quem que é João Alexandre? Só pra você ter uma ideia, antes do Marcos falar, o Terno e Saia tem um Marcos Almeida como referência. Então quem vai falar é referência de uma banda que já tocou. Fala desse cara, então. Então, gente, ó, você que tá aí, você é um youtuber, você é da geração Y, talvez você não se lembre disso, mas esse lance que a gente tá falando de nossa brasilidade, de pensar a cultura brasileira a partir da nossa esperança, de ter a nossa fé não como adereço, mas como raiz, isso nasceu aqui, ó, com o João Alexandre. Eu só quero falar uma coisa, esse cara é um cabeção, cara. Ele é muito bom, bicho, quando ele vai expor qualquer coisa, né? Então o Marquinhos é um cara interessante, porque ele fala com uma naturalidade, com uma destreza e com uma clareza, que não fica dúvida no que ele tá falando. Que eu acho que é isso que a música nova se propõe, muita gente, o Queiroga, o pessoal todo, o próprio Paulo Nazaré. Então é uma musicalidade sadia, que visa o ensino, que visa tirar essas coisas que a gente tem de barreira e de dogma e tudo mais, né? Eu tenho gravado João Alexandre te elogiando, velho. Imagina, é uma aqui, Isso é melhor que Grammy, né, cara? Basta ouvir o som, ouça a voz do alto a me dizer, ser valente.
tem uma música sua que é muito antiga. Brasil. Olha pra cima. Quando foi essa música que você fez essa música? Cara, eu fiz em 1994. Se falasse que você fez semana passada, não dá pra ter dúvida nenhuma. O cenário... Na verdade, não é que a música é nova, é que o país tá ruim faz tempo. Onde andará a justiça, outrora perdida? Some a resposta na voz e na vez de quem manda. O meu pai lutava para ter uma aposentadoria digna, agora os caras não querem aumentar a idade dos caras. Quer dizer, o Brasil tá ruim faz tempo, né, mano? Não é hoje, cara. Essa música, eu lembro do João Alexandre. Essa geração parece que só muda. Cara, eu só acho que muda só os cachorros, a coleira é a mesma. Né? Então vai mudar. O negócio tá complicado. Esses dias aí, com esse Lava Jato e com tantos nomes vindo à tona, virou um samba do crioulo doido. Não dá pra saber quem vai ser salvo nessa história toda aí. Como é que vocês, aí eu falo essa geração nova também, essa geração menos nova. Eu desanimo de o seguinte, um cara fala, olha, fulano recebeu 50 milhões de reais. O cara simplesmente fala, eu não recebi, e acabou. Não é assim? O cara, como a assessoria do fulano de tal falou que ele nega as acusações. Pronto, e ninguém tem prova de nada. Então a coisa foi tão bem engendrada que a gente não tem como dar a impressão que você está em mãos vazias. Agora, eu espero mesmo que a justiça consiga fazer, porque a gente não tem bandido de estimação, nem partido, né, bicho? Se roubou, tem que pagar, tem que devolver aos cofres públicos aquilo que foi levado. E gozaram que você não vê mais falar em milhares, né? Agora você só vê milhões. Agora bilhões, tá aparecendo bilhões já. Tem cara que desviou bilhões. Fala assim, bicho, é dinheiro. Então aí, como é que não tem dinheiro para aposentar? Tinha, né? Então foi parar em algum lugar. Brasil, olha pra cima. Existe uma chance de ser novamente feliz. O mais absurdo disso, Alex, é quem sofre mais é o pobre. Né? É o pobre. Nós estamos aí na chamada classe média e tal, a gente não sentiu tanto. E olha que a gente sentiu. Você pega lá sua planilha do Excel, você vai ver que... Você teve que comprar um carro mais velho que você teve que trocar de... Mas o pobre é o que sofre mais, cara. Então, assim, o que esses caras estão fazendo... É uma usurpação, é uma abominação, cara. É uma iniquidade tão grande, porque eles estão mexendo naquilo que Deus mais ama, cara, que é o oprimido, que é o pobre. A Bíblia chega a exagerar nesse sentido, sabe? Que Deus, ele tem uma predileção, sabe, pelo pobre. Eu posso ter sido contestado teologicamente em relação a isso, mas quando eu falo pobre, eu falo de várias pobrezas, não falo só a pobreza material. Mas o que a Bíblia mais fala é da pobreza mais do necessitado, é a pobreza material. Então, assim, quando o cara rouba, ele não está pecando só contra si mesmo e contra Deus, mas contra aqueles que estão à margem da sociedade. Então, é o momento da gente fazer essa faxina, cara, e olhar para aquele que realmente sofre, né? Que é o oprimido, é a galera da favela, é a galera que está aí desempregada, gente que é da igreja sendo roubado por gente que é da igreja, porque tem muitos desses que são evangélicos. Isso que é o que mais deixa a gente triste. O justo juiz. Só quero terminar essa matéria sonhando com que essa música sua seja algo do passado, que as pessoas possam contar para os netos delas dizendo assim, o Brasil era assim, essa música tinha tudo a ver, mas hoje não tem nada a ver mais. É o nosso sonho. Não tá dando para contar, não. Não tá não. Valeu, gente. Bom, obrigado, João. Obrigado, Marcos. Valeu. Som do céu. Vamos lá, Cesta Básica.